quantas vezes junto ao jazigo alguém me murmura de leve, adeus para sempre, amigo, e o morto responde, até breve. Agora tem uma aqui no velório, esse poeta aqui é interessante. Tem uma aqui no velório, realmente o velório é uma coisa muito triste, né? A gente sente muito e acompanha o sofrimento do nosso semelhante. Mas o poeta não deixou de ser interessante quando ele diz: o velório é triste, há muita dor, mas o de cujo já traz na testa a marca do seu sucessor. E para encerrar, que o indivíduo que não gostava de pagar ninguém, é esse que a gente fala que é velhaco, né? Aí ele morreu. A hora que ele chegou no cemitério, o coveiro olhou e gritou: nem morto, grita o coveiro, reconhecendo o finado, só enterro esse garoteiro se pagar adiantado.